Porque nós nascemos com o objetivo de morrer. Nós nascemos com um único objetivo, irmão. No final, morrer. Ninguém nasce para ter vida eterna. Ninguém nasce. Porque a Bíblia fala: do pó nós viemos e do pó nós iremos voltar. Só que nós, como servos do Senhor, nós estamos reunidos pelo sangue do Cordeiro, entendemos que quando morremos, aí que iremos viver.
E o que tem de viciado, drogado? Uma menina de 15 anos de idade, com um filho de quase um ano, e com um arranjo de 22 anos. Eu falei, misericórdia. Quando ela chegou para mim, passou hora por mim, já vem pedir para orar pro namorado, né? Olha pelo meu marido e pelo meu filho. 15 anos de idade. Mães, pais, conversem com teus filhos. Mostrem o caminho. Ensinem o caminho que ele deve seguir. Aleluia. E jamais se desviará dele. Aleluia. Marido, tratem as suas esposas bem. Glória a Deus. Mesmo que elas tenham aqueles dias difíceis, que é outro princípio. Não é fácil. É. Tem dia que eu chego em casa lá, com a Monica Galchou, a moeda não encosta, não, eu não choro. Esposas, estejam a favor do seu marido. Compreendam mais do seu marido. O que é? Você quer cozinhar? Vai fazer comida você mesmo? Orem, se juntem. Porque nós estamos no final completamente já assim, arruinados. Nós queremos uma política melhor. Queremos um governo melhor. Queremos um trabalho melhor. Mas não adianta se a igreja não melhorar. É em vão. Se não sairmos daqui com a vitória na mão, com a certeza que iremos receber o melhor do Pai, é em vão. Não adianta sair daqui, porque tem crente que é assim, ó. Ele ora dentro da igreja. Ele reta até dentro da igreja. Fala em língua dentro da igreja. Aí recebe a bênção dentro da igreja. Quando ele vai embora, deixa dentro da igreja. Glória a Deus. Oh, aí ele pergunta, pastor. Aleluia. Que semana difícil, é claro. Porque alguns não conseguem compreender a dimensão que é o mundo espiritual. Aleluia. Tudo que você faz aqui reflete o mal. É a mesma coisa. Temos que entender que ou entramos no caminho dessa salvação, porque a Bíblia fala que todas as bênçãos já estão no mundo espiritual. O problema é que muitos não querem entrar por causa do pecado. Muitos não têm desejo de entrar. Porque para você entrar no mundo espiritual, sabe o que tem que acontecer? Purificação, santidade. Há um mês atrás eu estava conversando com o pastor. A pastora me pediu para conversar com o marido dela. E o pastor falou: ah, Deus falou no meu coração, eu divorciei da minha mulher e do Romeu. Mas como Deus falou seu coração, misericórdia. Aí eu fui chamar ele assim: ô meu santo, não faz isso não. Santo só Deus. Eu falei, não. Seja santo, porque eu, o Senhor, sou Deus. Aleluia. Seja santo. Procure santidade. Aleluia. Mas é mais fácil, né? Pastor, ora por mim. Intercede por mim, pastor. Pastor, de madrugada, ora por mim. E você está lá, ó. Ô pastor, jejum 7 dias para mim. O camarada é uma feijoada. É Deus. Então vamos entender o quê? Estamos unidos ou não? Fechados ou não? Qual é o seu objetivo? Ah, o objetivo é ser médico. Eu tinha que ser advogado. Por que você não fala? O objetivo é ser salvo. Aleluia. O objetivo é ganhar a minha família para Jesus. Aleluia. Aleluia. Vamos ter uma certeza, irmãos.
muitas, não é pouca. Para quem não sabe, vou falar um segredo para você. Assim diz em Israel, que nós já estamos na terceira trombeta. Não pensa você que o arrebatamento vai ser até bom. Já está acontecendo. Não pensa você que o teu filho vai ter um tempo de vida. Estamos vivendo apostasia. Estamos vivendo uma credulidade. Estamos vivendo um povo. Acreditar em palavras é muito fácil. Mas acreditar naquele que não podemos ver. Mamãe. Eu tenho 3 anos. Eu sou um campo alimentado. 3 anos você dá cada planta para o quê? Eu não vou dizer que eu tenho comido o pão que o diabo passou, porque você não conseguiu. E a fidelidade do Senhor tem gerado meus filhos. Pode ir. Eu estou me preparando para fazer a obra do Senhor. E a obra que o Senhor me julga, principalmente com famílias. Porque hoje famílias não querem ser unidas. Famílias querem o pai no zap zap, o filho no notebook. Aqui, procura lá. A filha. Sérgio Gomes da Silva. O celular e a mulher do Senhor. É. Dois homens. Um Sérgio Gomes da Silva e outro Sérgio Gomes. Eu faço com tudo na minha casa só assim. Outro Sérgio Gomes. São dois. Eu tiro, tem semana que eles mandavam. É. Você vai me ensinar fora. Chegue no trono do Senhor. Começa a falar com
confiei nos teus olhos. Ei, olha pra mim. Deixa Jesus te guiar. Te darei a minha atenção. Doces palavras.